E aí, minha galera, mais uma lista do professor Marcos bacana. Nós estamos fazendo hoje a lista número 8. Muitos bizus bacana que a gente vai estar dando para vocês, tá legal? Bom, vamos ver o primeiro exercício, gente. Olha só que padrão, que padrão. Passa aqui, professor, bota aí o exercício. Ele fala assim, ó. Esse exercício é de função. Professor, mas você falou que é só ensino fundamental, é grande. Você vai ver que de ensino médio aí, só tem só o enunciado da função. O resto é só ensino fundamental. É isso que eu quero mostrar para vocês, tá? Vocês não irão errar na prova, perder a prova por causa do ensino médio. Não, galera, vocês vão perder é no ensino fundamental. É isso que o professor está fazendo com vocês, aumentando a base de vocês no ensino fundamental. Então, vamos olhar essa questão. Sendo f de x igual a 1 sobre... x sobre 1 mais x, calcule a soma dos resultados do numerador com o denominador da expressão. Aí ele te deu essa expressão aí toda, ó. F de 1 sobre 13 mais F de 2 sobre 12 mais F de 3 sobre 11, pontinho, pontinho. Então me parece que isso aí é uma série, né? É uma série finita, né? Não é isso? E ele quer essa soma toda. Professor, essa questão aí tá difícil. Não tá não, aluno. Vem comigo que você não vai nem tocar nela. Olha só que padrão. Tá aqui. Professor, essa questão, ela tem bizu? Ela tem bizu, grande, ó. Ela tem bizu. O aluno do Degraus vai chegar para fazer a prova. Olha uma questão dessa. Lembrou que o professor falou e ele vai dar a resposta em um segundo. Basta você olhar para a série, pega o final dela, tá vendo o final dela? Que é o F de 12, é F de 12 sobre 2 e o F de 13. Basta você pegar o denominador aqui e somar com esse, ó. Que padrão, professor! Então a sua resposta nessa questão aqui, ó, é 15, sem fazer nenhuma conta, sem nem tocar. É verdade, aluno, você é aluno do Degraus. E é só no Degraus que você tem esse padrão. Agora, gente, presta atenção, vamos à solução. Solução. Professor, como é que você vai resolver? Como é que você vai resolver essa questão? Vamos lá, gente. Deixa eu apagar aqui. Vou botar um vermelho mais. Solução. Professor, como é que você vai resolver essa questão? Se ela já saiu no estalar de dedo. É verdade, aluno, ela já saiu no estalar de dedo. Então, olha só, o aluno que não está no Degraus, ele vai começar a estudar, né? Então, ele vai fazer da seguinte forma. Olha só. O que que ele vai fazer? Ó, eu vou falar para você que x, eu vou falar que é a sobre b. Professor. Então, eu vou fazer fazendo, né? Ó, fazendo x igual a a sobre b. Tá legal. Então agora eu vou criar uma lei de formação com essa informação que eu tenho aqui. Professor, por que tu botou a sobre b? Porque olha só, você tá vendo aqui que eu tenho uma fração, ó. Ó, o x, ó, tá vendo? Então, a, numerador, denominador. Que padrão, professor. É verdade, aluno. Então vamos lá, vamos fazer essa parada aqui agora, ó. Então eu vou botar f de a sobre b. Vai ser aonde tem o x, eu vou substituir por a sobre b, né? Então ficou assim, não é assim que a gente aprendeu lá fazer essa parte de função, ó? A sobre b dividido por 1 mais a sobre b. Tá legal? Aqui eu vou tirar o MMC, né? Então quando você tirar o MMC daqui, isso aqui vai ficar assim, ó. F de a sobre b vai ser igual a sobre b. Aqui vai ficar, multiplicando aqui, ó, vai ficar a mais b dividido por b. Na divisão, o que que você faz, professor? Na divisão, eu conservo a base, ó, eu conservo a base e multiplico pelo inverso da segunda. Então ficou f de a sobre b
Eu conservo a base, conservo a primeira, né? A sobre B, e multiplico pelo inverso da segunda, professor. Então, aqui ficou o seguinte, ó. O B subiu e o A mais B tá aqui, ó. Esse A, esse B eu corto com esse. Então, ficou a minha lei de formação assim, ó. F de A sobre B vai ser igual, professor, isso aqui vai ser igual a sobre A mais B. Pronto. Você chegou aqui, tá ganha, matou a questão, professor. É, que você já ganhou a guerra, você já matou a questão. Então agora, é só você vir fazendo isso aqui, ó. Ó, F de 1, ó, A de 1 sobre 13. É a meia, isso aqui vai me dar que resposta, professor? Então vai ficar 1, e embaixo, professor, A mais B, ó, 1 mais 13, 14, professor. Que padrão, professor! Agora vamos fazer a próxima, ó. F de 2 sobre 12. Logo, essa aqui vai dar 2. E aqui vai dar quanto, gente? 14. Que padrão, professor! É verdade, aluno. Olha lá. F de 3 sobre 11. Logo, isso aqui vai dar 3, 14. Né? Aí, pontinho, pontinho, vamos lá no F de 12 sobre 2, isso aqui vai dar 12, né? Ó, 12 sobre 14, professor. E o outro, F de 13, F de 13 vai ser igual a 13 sobre 14, que aqui embaixo é como se tivesse 1, né? Bom, professor, mas ele está te pedindo o somatório dessa parada toda aqui, né? Vamos fazer então, ó. Vamos fazer o somatório disso aqui tudo, ó. Então, o somatório disso aqui tudo, ó. Somando tudo isso, eu vou ter o seguinte, ó. 1 sobre 14 mais 2 sobre 14 mais 3 sobre 14, pontinho, pontinho, né? Mais, pontinho, pontinho, mais 12 sobre 14 e mais 13 sobre 14. Tá legal? Então eu posso escrever isso aqui dessa forma, ó. Olha só como é que eu posso fazer. Esse somatório vai ser o seguinte, ó. 1 mais 2 mais 3 mais pontinho, pontinho, mais 12 mais 13... Tá legal? Isso tudo aqui, gente, dividido por 14. Posso ou não posso? Pode, professor. Só pode aumentar um pouquinho a letra para mim? Tá legal. Vamos aumentar um pouquinho a letra aqui, aluno, para você enxergar melhor. 1 mais 2 mais 3 mais pontinho, pontinho mais 12 mais 13. Tudo isso aqui dividido por 14. Quando você fizer isso, observa em cima. Você está observando que aqui em cima, ó, essa parte de cima, é uma PA, professor. Então, olha que problema bacana. Isso aqui já é de concurso, tá, gente? Então, observa o seguinte, ó, a malandragem. Você saiu de uma função, tá? Você está resolvendo. Então, você aqui, você está usando fração, trabalhando com fração. Nenhum problema, nenhuma dificuldade para vocês, tá legal? Ó, tudo ensino fundamental, tudo continha simples. Pô, professor, mas quando chegou aqui, ó, eu tenho que cair numa PA. E cair numa PA. Assim é os concursos. Quando você cai numa PA, essa parte aqui, você está vendo aqui, ó, que isso aqui. Por que isso aqui é uma PA, professor? Aluno, presta atenção. O professor vai explicar a você. Por que é uma PA? Você pega uma sequência, né? Pega uma sequência de três. Pega uma sequência assim. Três sequências, né? De um mais dois mais três. Peguei essa sequência, tá? Três termos. Aí você vai fazer o seguinte, você vai somar os extremos. Quando você somar o 1 mais o 3, dá 4. E divide por 2. Divide por 2, opa, dá o do meio. Então ela é uma PA. Então aqui está me dizendo que isso aqui é a soma de uma PA finita. Professor, se ela é uma soma de uma PA finita, tem fórmula, não tem? Tem, cara. A fórmula da PA finita, ó, a soma, ela é dada por essa fórmula aqui, ó. A1 mais AN, que multiplica... N dividido por
2. Então é isso que você vai fazer aqui agora. Então esse somatório, tá? Esse somatório que ele está te pedindo vai ser igual, ó. É só você fazer o seguinte, ó. A1 mais AN, que multiplica N dividido por 2, e isso tudo aqui dividido por 14, ó. Padrão? Então vamos agora à solução logo, né, professor? Para de enrolar e dá logo essa nossa solução. Então esse somatório, minha galera, ó, esse somatório, quem é o A1? Vamos substituir logo, ó. Quem é o A1? O A1 é 1, ó. Mais quem é o AN? O AN é 13, tá lá no final, ó, 13. Quem é o N? O N é o número de parcela lá. Então, ó, você tá com 13, você tá aqui, ó, com 13. E tudo isso aqui, ó, tudo isso aqui, minha galera, dividido por 2. E tudo isso aqui dividido por 14. Então, vamos para lá. Vamos dar logo a resposta aqui, professor. Então, ficou o seguinte, ó. Vai ficar assim, ó. 13 vezes 14, né? Porque eu somei aqui, ó. 13 vezes 14 dividido por 2. E isso tudo aqui, ó, dividido por 14. Bom, então é o seguinte, gente. Esse aqui, ó, vai cortar com esse, legal? Então o que que sobrou para você? 13 sobre 2. Oh, professor, a resposta é essa? Não, ele não está te pedindo isso. Ele está pedindo a soma do numerador com o denominador. Logo, a sua resposta aqui, professor, a sua resposta é 15, que bateu com o nosso bizu lá, ó. Tá legal? Você nem fez, aqui você nem fez conta, tá? Você não precisaria fazer essa parada. Tá lá, ó, 15 bate com o nosso bizu. Que padrão, professor! É legal, mas o aluno tá do degraus, ele tá empolgado, porque ele já acertou a primeira questão, o cara tá legal. Agora, chamando atenção aqui, galera, o que que você precisa? Ó, tá vendo que eu preciso saber de PA, eu preciso saber de função. É assim que a gente vai preparar você para os concursos. E o que eu não quero é que quando você chega aqui, ó, no ensino fundamental, você erre. Porque, olha só, gente, do ensino médio, o cara só deu isso, ó, função. Aí você já sabe trabalhar. O resto é braçal, é fundamental. Aqui, ó, fração, ó. Aí quando você chegou aqui, ó, puxa vida, cara, aqui eu tenho uma PA. Qual a informação que eu tenho que saber da PA? Só aquilo lá. Depois aqui, ó, é só ensino fundamental. É o que eu venho falando para vocês. Professor, e agora? Agora eu vou fazer o seguinte. Agora eu vou passar para o próximo exercício, vou deixar na tela enquanto eu apago o quadro e vocês vão fazendo a leitura aí do exercício, tá legal? Tá bom, professor? Então, vamos lá. Tá aí o exercício, ó. Enquanto o professor apaga o quadro, vocês vão lendo o exercício, que a gente já vai resolver o próximo. Que padrão! Professor, isso é o aluno falando comigo. Olha, as listas, elas parecem difíceis, mas depois que o senhor faz aí, ela fica muito tranquila. É verdade, aluno? O que o professor está fazendo com você é fazendo você exercitar a sua mente e você abrir para certos tipos de exercícios, né, que a gente está fazendo. Mas você está achando fácil? Pô, professor, que padrão! É verdade, aluno? Está muito fácil, né? Bom, vamos agora para a questão 2. Vamos para a questão 2. A questão 2 é o seguinte, ó. Determine o resto da divisão. Aí ele te dá a divisão, olha que padrão. Qual é a divisão, professor? Ele fala o seguinte, ó. X menos 3 elevado a 2021. Mais, aí ele vem. X menos 2 elevado a 2020. A 2020. Mais um 9. Que padrão, professor? Mais um 9. É, rapaz. E tudo isso aqui, ó, dividido por x menos 3 vezes x menos 2. Essa é o teu padrão, mano. Esse é o padrão para você resolver. Professor, essa questão, ela tem bizu? Pessoal, olhando aqui, não me parece. Mas vamos lá. Vem comigo. Que questão bacana. Essa questão,
Essa questão aqui, gente, quando cai assim 2020, 2021, não se preocupa não, isso aí é só para te assustar, cara. Isso é só para te assustar. Só que eu quero falar para você o seguinte, ó. Para eu resolver essa questão, eu tenho que ir lá na quinta série. Lembra quando você estudar assim, ó, dividendo é igual ao divisor vezes o quociente mais o resto? Ah, eu lembro disso, professor. É verdade, ó, exatamente isso que o professor vai usar aqui agora. Agora, uma coisa que eu quero falar para você. Olha só, suponha que eu estou dividindo assim, ó, 5 dividido por 2. Ó, então fica assim, 2 vezes 2, 4, para 5, 1. Quando você chega aqui, você para. Por quê? Porque o resto ficou menor que o teu quociente, tá legal? Bom, teu quociente do que o teu dividendo. Porque eu tenho o divisor, tá legal? Bom, então nesse momento é exatamente o que eu vou fazer aqui, ó. Eu vou reescrever isso aqui dessa forma, ó. Então ficou o seguinte, ó. Ó, quem é o meu dividendo? Então ficou o seguinte, ó. X menos 3 elevado a 2021 mais X menos 2 elevado a 2020 mais 9 é igual. Aí eu vou agora divisor. Quem que vai ser o divisor? X menos 3, que multiplica X menos 2, vezes o quociente. Eu vou chamar de Q de X, mais o resto. Galera, o resto aqui é o que eu estou falando para vocês. Ó, isso que eu estava explicando para vocês. O resto aqui vai dar uma equação do segundo grau. Você está vendo? Então tem que ser alguma coisa do primeiro grau. Ó. Tá legal? Por quê? É menor que o meu quociente, tá legal? Então, vamos lá, professor, do que o meu divisor aqui. Então, o que, que você vai fazer? Isso aqui vai dar AX mais B, tá? Que é uma equação do primeiro grau, ok? Tá legal. Ih, professor, entendi. Legal isso aí, ó. Professor, explica isso de novo. Quinta série, dividendo é igual ao divisor vezes o quociente mais o resto. O que, que você fez? Aqui eu tenho uma divisão, eu só transformei, trouxe para cá. Ó. Esse aqui é o meu dividendo. Esse aqui é o meu divisor, tá legal? O meu quociente, eu não sei, teria que achar, né, meu quociente. E o meu resto. Mas eu sei que o resto, isso aqui vai dar uma equação do segundo grau. Meu resto tem que ser uma equação do primeiro grau para eu poder parar, ó. Tá legal? Então, o que está acontecendo aqui, ó? O meu resto, ele é menor do que o meu divisor. Se ele é menor do que o meu divisor, eu parei. Tá? Ah, pessoal, mas teria que ter vírgula. Não, não, não. Eu quero... Para aí, deixa o resto. Tá legal? Bom, gente. Então, gente, eu armei essa parada aí. E agora? Então, agora eu vou fazer o seguinte, ó. Ó, vou fazer o seguinte, ó. Fazendo, tá? X menos 3 vou igualar a zero. E X menos 2 também igualei a zero. Quando você fizer essa parada, né? Porque se você passar tudo pra cá, galera, isso tudo vai dar zero lá do outro lado, tá legal? Então... Eu não vou precisar passar, vou fazer aqui sem ter que fazer isso aí para vocês, porque vocês já têm o ensino médio completo, tá? Então, eu já estou fazendo direto. Então, o que, que o professor está fazendo? Aí eu vou fazer o seguinte, ó. Olha só. Então, ficou assim, ó. X vai ser igual a 3 ou X é igual a 2. Aí você vai substituir aqui agora. Vou substituir X igual a 3 primeiro. Então, ficou, ó. 3 menos 3 elevado a 2021, mais 3 menos 2 elevado a 2020, mais 9. Isso aqui, minha galera, essa parada aqui, ó, se você olhar aqui, ó, 3 menos 3, vamos fazer, professor? Vamos lá, então. Ó. X... Vamos fazer. Então, ficou assim, ó. 3 menos 3, que multiplica 3 menos 2, vezes o quê? De 3, mais 3A mais B. Tá legal? Professor, e agora? Ó, isso aqui vai dar zero, ó. Tá? Então, aqui já deu zero. Aqui, ó, vai dar zero, né? 3 aqui dá zero, mais 3 menos 2, 1, mais 9. E aqui, ó, vai dar zero. Logo, essa parada toda aqui, ó, é zero, né, cara? Porque se esse produto é zero, estou multiplicando três parcelas aqui, vai dar zero. O que, que sobrou desse lado?
3A mais B. Agora fazendo aqui, ó, então fica o seguinte, ó, 3A mais B é igual a 10, professor. Que padrão, professor! É verdade, aluno! Olha só que padrão! Agora eu vou fazer x igual a 2. Então, no lugar do x, né? No lugar do x aqui, eu vou colocar 2 agora. Então, como é que vai ficar? Então ficou assim, ó. Vou chamar isso aqui de 1, tá? Então ficou assim, ó, 2 menos 3 elevado a 2021, né? Mais, professor, 2 menos 2 elevado a 2020 mais o 9. Isso aqui que multiplica. 2 menos 3, né? 2 menos 2. Agora, que multiplica o quê de 2? E lá vai dar mais 2a mais b. 2a mais b. Deixa eu só aumentar um pouquinho aqui, para você que está em casa, você vê. Mais 2a mais b. Tá? O que que tá fazendo, professor? Onde tem x, eu estou colocando 2, cara. Só isso. Aqui vai dar menos 1, né? Menos 1. Aqui vai dar 0. Isso aqui vai dar 0, mais 9. Essa parada toda aqui, ó, vai dar 0. O que que sobrou aqui? Vai ficar o seguinte. Então, ficou 2a mais b. Logo, vamos fazer terminar aqui em cima, ó. Então, ficou o seguinte, ó. 2a mais b é igual a 8, tá legal? Bom, agora eu vou montar um sisteminha, né? Vamos pegar um sisteminha. Tá legal, professor? Então, vou fazer o seguinte. Então, ficou o seguinte, ó. 3a mais b igual a 10, né? Tô pegando a 1 e tô fazendo a parada aqui agora. Agora eu vou resolver esse sistema linear, né? Com duas incógnitas. Dá uma olhada, gente, ó. Quinta série, braçal, não precisei fazer nada, só fazer a substituição. E aqui eu cheguei no sistema linear com duas incógnitas. Sétima série. Ó, quinta e sétima série para você resolver esse problema. Que padrão, professor. É, rapaz. Agora, olha o bizu que o professor vai ensinar para você. Como é que você faz uma parada dessa? Ó, eu quero achar. Não vamos fazer igual os outros, não, tá? Vamos ver o seguinte, ó. Eu quero achar o A. Então você coloca o A aqui, aí você faz uma retinha aqui, ó. Bota o sinal de menos em cima, o sinal de menos embaixo. Aí você vai fazer um V, ó. Sobe os coeficientes, ó. Vou pegar aqui e vou fazer um V. E você bota, desce o dedinho aqui, ó. Aqui tem um, né? 2 vezes 1, 2. Dedinho não parou embaixo? Então você coloca o 2 embaixo, professor. Agora olha só, vamos lá. 1 vezes 8, 8. Dedinho parou em cima, então você coloca o 8 em cima. Mas quem vai não volta? Então você volta. Ó, 10 vezes 1, 10. Dedinho parou em cima? Sim, professor, dedinho parou em cima. Então isso aqui deu 10, professor. Agora vou aqui, ó. Eu tenho 1 aqui e tenho 3 aqui, ó. 1 vezes 3. 3, professor, dedinho parou embaixo, então você coloca embaixo. Logo, 8 menos 10, isso vai dar menos 2. 12 menos 3 dá menos 1. Então essa parada aqui, ó, esse menos com esse daqui, ó, morreu. Então a sua resposta, o A vale 2, professor. Tá legal? Então o A vale 2. E o B, professor? Aí é simplesmente você vir aqui, ó. 2 vezes 2, 4. Confere? 4 passa para o lado de lá, 8 menos 4, o B vale 4. Está resolvido o seu padrão, né, cara? Então, como é que ficou? Como é que vai ficar assim? Como é que vai ficar a tua resposta? Vamos olhar aí, ó. Ó, aí, ó. Você vai botar aqui, ó. 2x mais 4. Essa é a sua resposta. Vamos ver se tem essa resposta aí. 2x mais 4, letra B. Vamos mostrar para mim, professor? Vou mostrar para você, ó. Letra B, ó. B de bola, tá?
2x mais 4, né? Está aí o resto da tua divisão. De boa, com muita tranquilidade. E essa aí não teve bizu. Não, não teve não. Vamos passar para a próxima, professor? Vamos. Eu vou apagar o quadro e vou jogar a próxima aí para você. Tá legal? Enquanto o professor apaga o quadro, o aluno vai lendo a questão. Vamos apagar, professor. Vamos apagar. A questão número 3 está aí para vocês darem uma olhadinha. Ele fala o seguinte, questão 3, né, gente? Questão 3, professor. A questão 3, como é que ela é, professor? É o seguinte, ele fala o seguinte, sabendo que A mais B mais 2C ao quadrado mais, vamos lá, A mais B menos 2C elevado ao quadrado é igual a 8 que multiplica, eu vou botar 8C que multiplica A mais B. Ih, rapaz. Calcule o valor da expressão. Então, a expressão que ele me deu é o seguinte. A mais B dividido por 2C elevado a 2021 mais A menos C dividido por C menos B elevado a 2023 mais C menos A dividido por C menos B. E isso aqui elevado a 2022. É, professor, essa aí parece ser pauleira, hein? É, negão, vamos comigo. Olha o aluno do degraus. O aluno do degraus, muito tranquilo no dia da prova, ele olha para a prova e fala assim, caveira de você, meu irmão, eu vou detonar. Então vamos aplicar uma caveirada nessa questão, porque o aluno do degraus não vai nem fazer conta, cara. Né? A resposta já sai num piscar de olho. Qual é o bizu, professor? O bizu, ó, o bizu aqui nessa questão, nesse pedacinho, ó, é você falar que o A é igual a B, que é igual a C, ó. Que padrão, professor. É verdade, ó. Então, essa aqui, ó, vai dar 1. Essa aqui vai dar 1. Essa aqui, ó, vai dar 1. Logo, a sua resposta, sem tocar, sem fazer nada, é 3. A sua resposta é 3. Professor, que padrão, hein? É verdade, aluno. Esse é o aluno do degrau. Se vocês chegarem nesse nível aí, eu vou ficar muito feliz. Vamos ver agora o seguinte. Vamos à solução, professor. Solução. Vamos à solução para ver se o bizu funcionou. Pode ser que não funcione, né, cara? Bom, professor, o que que você vai fazer? Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou começar assim, ó. Eu vou falar para você que o A mais B eu vou chamar de X. E o 2C, eu vou falar, o 2C, eu vou falar que ele é Y. E agora eu vou substituir lá. Bom, como é que vai ficar então? Ficou o seguinte, ó, no lugar do A mais B, então ficou assim, ó. X mais Y elevado ao quadrado mais X menos Y elevado ao quadrado é igual a 8. Mas olha só. Quem é o C? Tá vendo que eu tenho dois C lá, né? Então, você vai ter o seguinte, que o C, ó, daqui eu vou fazer o seguinte, ó. Eu sei que o C vai ser Y sobre 2. Então, no lugar do C, eu vou colocar Y sobre 2. Vezes, isso tudo aqui, vezes X. Corta esse com esse. Então, você vai ficar o seguinte agora, ó. Você vai ficar com o seguinte agora, ó. Quadrado do primeiro, estou já desenvolvendo, mais
2 vezes o primeiro, vezes o segundo, mais o quadrado do segundo. Já resolvi essa primeira peleja aqui. Caveira nela, meu irmão. Mais quadrado do primeiro, menos 2 vezes o primeiro, vezes o segundo. Vamos lá, vamos de novo aqui, ó. Olha só. Fazendo aqui, ó. Fazendo aqui, ó. Quadrado do primeiro mais 2 vezes o primeiro vezes o segundo mais o quadrado do segundo. Eu tenho que estar me policiando para fazer uma letra um pouquinho maior para vocês que estão estudando em casa não terem problema quando for resolver depois. Agora vamos lá. Quadrado do primeiro menos 2 vezes o primeiro vezes o segundo mais o quadrado do segundo. Isso aqui vai dar 4xy. Agora preste atenção no que o professor vai fazer aqui, ó. Preste atenção no que o professor vai fazer, ó. Esse x aqui, ó, vou pegar agora os termos semelhantes. Então ficou assim, ó, 2x ao quadrado. Por que 2x? Porque eu tenho um aqui e tenho outro aqui, tá legal? Bom, esse 2xy vai embora com esse. Mais, aí eu vou ter aqui, ó, mais 2y ao quadrado. Isso aqui, ó, vou passar o menos 4 para cá, ó, 4xy, e vou fazer o seguinte, vou, isso aqui igual a zero, vou dividir tudo isso aqui, ó, vou dividir tudo isso aqui por 2, tá? Ó, então eu vou dividir todo isso aqui por 2. Quando você dividir por 2, isso aqui ficou o seguinte, ó, ficou x ao quadrado, né, ó, x ao quadrado menos 2xy mais y ao quadrado. Isso aqui igual a zero. Mas isso aqui, gente, o que que você está vendo? Isso aqui, ó, é x menos y elevado. Isso aqui é x menos y elevado ao quadrado. Isso aqui é igual a zero. Logo, você conclui que o x é igual ao y. Puxa vida, professor, bate com o teu bizu lá, ó. X é igual a y. Então, agora, minha rapaziada, aonde tem x, eu vou substituir, ó. Vou voltar aqui, ó, e vou fazer o seguinte. Quem é o x? Você falou para mim que o x é a mais b. Confere? É igual ao y. Quem é o y? O y é 2c. Tá legal? Bom, então, o que que você vai fazer agora? Agora eu vou pegar esse aqui, ó, e vou passar dividindo. Aqui, ó, como se tivesse um número aqui, o um número 1 multiplicando aqui, né? Que é o número santo. Ele está multiplicando aqui. Como é que ficou isso aqui, então? Ficou assim, ó. Ficou essa parte, ficou assim. A mais B dividido por 2C. Isso aqui é igual a 1. Por quê, professor? Porque tem 1 aqui, ó. Eu passei isso aqui dividindo e sobrou 1 daquele lado lá. Caraca, professor, que sacada! Então, A mais B dividido por 2C é igual a 1. Agora vamos lá, professor. Tudo deu 1, né? É, rapaz, vamos lá. Vamos para o número 2 agora. Mesmo raciocínio, ó. A mais B é igual. Em vez de eu escrever 2C, eu vou escrever assim, ó. C mais C. Por quê? C mais C é 2C. Tá legal? Aí você vai fazer o seguinte, ó. Eu tenho que fazer aparecer A menos C. Então eu vou passar o A tá aqui, vou passar o C para lá, tá legal? E vou fazer o seguinte, ó. E vou fazer o seguinte. Vamos ver aqui. A menos C, tá legal? Agora eu tenho que fazer aparecer o C menos B. Né? Então é só eu passar o B para o lado de lá. Então ficou assim, ó, C menos o B. Vou passar essa parada aqui dividindo. Então eu vou ter o seguinte, ó, que A menos C dividido por C menos B também é igual a 1. Ih, professor, tá batendo com o teu bizu, hein? É verdade, meu aluno, é verdade. Vamos para o próximo, né? Que eu tenho que achar agora essa parada aqui, ó. Então vamos lá. A, essa aqui eu vou chamar de 2, ó. Que é a. Exatamente essa 2 aqui, ó. Vamos agora para a próxima questão, para o próximo item. Eu tenho que achar o C menos o A. Então, olha só, A mais B é igual a C mais C.
Bom, professor, o que tu vai fazer aqui agora? Agora eu vou fazer o seguinte, ó. Tem que aparecer o C. Então ficou C, vou passar o A para o lado de lá. C menos A. Legal, professor. Isso aqui agora eu tenho que fazer o seguinte. Agora tem que passar o C menos o B, né? Então agora eu vou... O C já está desse lado, né? Eu vou passar o B para cá agora. Eu vou passar... O C para o lado de lá. Eu passei o A para o lado de cá, agora eu vou passar o C para o lado de lá. Então ficou assim, ó. Vai ficar assim, ó. B, que já estava do lado de lá, recebe o C. Ih, professor, o que você vai fazer? Porque aqui, ó, é o C, ó, positivo, e o C lá está negativo. Não, então tu vai fazer o seguinte, coloca o menos em evidência aí, né, cara? Então ficou assim, ó. C menos A vai ser igual a menos. Aí quando você colocar o menos, o C vem para cá, o B vem para cá, negativo. Olha só, o que que mudou? Nada, ó. Menos com mais, menos. Então o C ficou negativo. E menos com menos, mais. Não mudou nada, tá legal? Agora eu vou dividir essa parada aqui, ó. Então como é que ficou isso aqui, ó? Ficou C menos A dividido por C menos B. Isso aqui dá quanto? Menos 1. Professor, furou o teu bizu. Furou. Porque você falou que lá dava 1. É, rapaz, dava mesmo. Sabe por quê? Porque quando você... Base negativa elevada a uma potência par, ela fica positiva. Então, a sua resposta aqui, ó, a sua resposta vai ser 1 mais 1, 2, mais 1, 3. Caraca, professor, que padrão bateu, é verdade, aluno? E você não precisava ter feito nada disso, tá ok? Bom, gente, é uma questãozinha bacana. Essa aqui não tem nada para falar para vocês, tá? Produtos notáveis. Só isso. Tá legal? Professor, esquenta mais um pouquinho essa parada aí, pô. Não, vou trabalhar mais um pouquinho com vocês no ensino fundamental. Depois eu levo vocês ao ensino médio. Tá legal? Professor, como é que você vai fazer a próxima questão? Aguarda aí, aluno. Aguarda aí que você vai ver uma questão zona bacana. Professor, já deixou aí para vocês darem uma olhada. Essa aí é o tipo de questão que o aluno olha e fala assim, essa questão é muito simples. É, mas você entra nela, mano. Se você não tiver um método certinho, você vai se quebrar. Legal. E essa questão, ela pode estar em qualquer concurso, seja ele da ESA, da ESPESEX, da AFA, do CEFOI, da EA. Esses caras gostam de complicar a vida de vocês. X mais 7 dividido por x mais 8 menos x mais 8 dividido por x mais 9 menos x mais 5 dividido por x mais 6 mais x mais 6 dividido por x mais 7. Isso tudo aqui igual a zero. Pum! Bom, calcule o valor da equação. Aí ele te deu essa equação. Professor, que padrão. É verdade, gente. A resposta dessa questão aí, você vai fazer o seguinte, ó, muito simples, ó. Eu vou pegar esse e vou somar os extremos, ó. Vou pegar essa e vou somar com essa. E depois, se você quiser testar, você vai pegar esse e você vai somar com esse. Tá legal? E vamos ver quanto é que dá. Então, o bizu tá aqui, ó. O bizu tá aqui, ó. Então, eu vou fazer o seguinte, ó. 8, não, x mais 8 mais x mais 7 igual a zero. Então vai ficar assim, professor. 2x, aqui 8 mais 7, 15. Passo para o lado de lá, vai dar menos 15, ok? Então a sua resposta, x é igual a menos 15 sobre 2. Professor, mas será que vai dar certo mesmo? Porque se eu fizer aqui, tem que dar a mesma coisa. Então vamos fazer, ó. Então eu tenho o seguinte, ó. A segunda, ó. X mais 9, que são os meios, mais x mais 6, isso aqui é igual a zero. Então, vai dar 2x, né? Ó, 2x vai ser igual a 15, né?
passa para o lado de lá, menos 15. Logo, x igual a menos 15 sobre 2. E bateu, professor. É verdade. Logo, a sua resposta é isso aí. Ó. Você não precisa fazer nada. Tá legal? Bom, professor, e agora a solução? A solução vai vir aqui, ó. Solução. Tá? Pessoal, eu quero falar uma coisa para vocês, para que vocês não deem muita a importância para o Bizu. O Bizu é para facilitar você lá na hora do cálculo, caiu, entendeu? Você testa lá e vê se vai dar, cara. O que eu quero que vocês entendam legal é a solução. Como o professor está raciocinando em cima do exercício, né? Porque você resolve qualquer exercício que cair, você usando essa tecnicazinha aqui, você vai resolver bacana. Professor, como é que você faria? Como é que você faria isso aí, cara? Faz o seguinte, ó. Olha só. X mais 8 menos 1 dividido por x mais 8. Menos. Aí você, quando você botar o menos aqui, ó, eu vou explicar para vocês, tá? Quando você colocar o menos, faz uma bolinha, porque para você não errar. Aqui eu vou ter, ó, x mais 9 menos 1 dividido por x mais 9. Tem outro menos aqui, professor? Tem outro menos aqui. Vamos fazer uma bolinha nele, ó. Se você fizer do jeito que eu estou explicando, você nunca vai errar. Então ficou o seguinte, ó. X mais 6 menos 1 dividido por x mais 6. Mas, aí aqui vem x mais 7 menos 1 dividido por x mais 7. Isso aqui igual a zero. Professor, o que que você fez? Gente, se você olhar aqui, eu não fiz nada. Olha só, 8 menos 1, 7. 9 menos 1, 8. 6 menos 1, 5. Eu não fiz nada. Eu só vou melhorar, você vai ver que vai facilitar muito os meus cálculos fazendo isso. Então, como é que ficou isso aqui agora? Ó? Isso aqui ficou assim, ó. X mais 8 dividido por x mais 8. Menos 1x mais 8. Tá legal? Menos. Coloca a bolinha para você não esquecer que esse sinal aqui é teu complicador. Então, eu vou ter o seguinte, ó. X mais 9 dividido por x mais 9 menos 1x mais o 9. Professor, tem outro sinal de menos aqui. Tá legal. Então, menos, faz uma bolinha nesse sinal de menos. Ó. Faz uma bolinha nesse sinal de menos. Bom, vamos lá agora. Então, ficou, ó, x mais 6 dividido por x mais 6 menos 1x mais 6. Estamos no último, tá? Mas aqui não precisa me preocupar, porque é mais, né? Então ficou x mais 7 dividido por x mais 7 menos 1 dividido por x mais o 7. Ok? Bom, professor, e agora? Agora eu vou cortar esse daqui, ó. Ó. Esse aqui deu 1 menos 1x mais 8. Faz uma bolinha. Ó, nem vou fazer uma bolinha. Aqui, ó, vai dar 1 também, ó. Não é isso? Ó, aqui vai dar 1, mas eu já tenho menos aqui, ó. Então vai ficar menos 1, ó. Ó, menos 1. Professor, por que o menos 1? Porque esse menos vai trocar o sinal daqui, ó. Isso aqui que era menos vai ficar mais, ó. Mais 1 sobre x mais 9. Espero que vocês não tenham se confundido, tá? Eu vou fazer aqui, ó, imaginário. Faz de conta que eu tenho um parênteses aqui, ó. Então, o que que eu fiz? Esse menos aqui vai dar 1. Então, esse menos mais com menos, que deu 1 aqui, mais 1 positivo com menos aqui, ficou negativo, tá legal? E esse menos passou a ser mais. A mesma coisa daquele lado lá. Por isso que eu falo pra você, bota a parada lá. Então, ficou aqui, ó, menos 1, mais 1x mais 6, tá? E aqui? Aqui vai dar mais 1 e menos 1x mais 7. Tudo isso aqui, ó, igual a zero. Tudo isso aqui também igual a zero. Tá legal? Então, agora, olha só que bacana, gente.
Esse mais um aqui vai embora com esse mais um aqui. E é verdade, professor. É verdade, professor. Esse mais menos um aqui, ó, vai embora com esse mais um aqui. É verdade. Então, o que que sobrou para você para a gente trabalhar lá do outro lado, ó? Ficou o seguinte, ó. O que que você vai fazer, professor? Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pegar assim, ó. Ó. Um. Se eu botar o vermelho, pode não aparecer legal aí para vocês. Então, vamos lá. Ficou o seguinte, ó. Um. X mais 6, x menos 1, x mais 7. E o resto eu vou passar para o lado de lá com o sinal trocado. Tá legal? Então eu vou ter o seguinte, ó. Esse aqui, ó, menos vai ficar 1, x mais 8. E esse menos 1, x mais 9. Passei para o lado de lá. Tá ok? Olha, professor, que padrão! É verdade, gente. Então, vem para cá agora. Vamos resolver desse lado, né? Continuando desse lado. Agora, aqui, minha rapaziada, ó, nesse lado aqui, ó, eu vou tirar o MMC, ó. Vou tirar o MMC. E vou tirar o MMC. De um lado, desse lado aqui, dessa proporção e daquele lado lá. Como é que ficou lá então, gente? Ficou o seguinte, ó. Aquele padrão que eu já expliquei para você que está no meu visu, ó. Para tirar MC, ó. Eu vou multiplicar esse vezes esse e esse vezes esse. Tá legal? Então ficou o seguinte, ó. Fazendo aquela multiplicação, ficou o seguinte, ó. Tirando MC, ficou x mais 7. Agora, menos, já vou fazer porque eu tenho um sinal de menos aqui, ó. Menos x menos 6. E embaixo, professor, embaixo eu multiplico, né? Então ficou x mais 6 que multiplica x mais 7. Igual. Vou fazer a mesma coisa aqui agora. Vou multiplicar esse vezes esse. Então ficou x mais 9. Não é isso? Agora, menos, ó. Menos, esse menos aqui, ó. Então ficou menos x menos 8. Isso tudo aqui multiplicado vai dar x mais 8 que multiplica x mais 9. Tá legal? Isso aqui é o MC, tirei o MC. Então quando você fizer essa parada aqui, ó, então ficou 1x mais 6 que multiplica x mais 7. Armei a proporção. Lá em cima também vai dar 1. X mais 8 que multiplica x mais 9. Tá legal? Professor, o que é isso? Ó? X menos x, 0. 9 menos 8, 1. Tá legal? Bom, agora eu vou fazer. Agora eu tenho uma proporção, uma igualdade entre duas razões. Vale produto do meio ou produto dos extremos. Vamos usar o cruz-credo aqui, ó. Então ficou o seguinte, ó. Ficou assim, ó. X mais 6 que multiplica x mais 7 é igual a x mais 8 que multiplica x mais 9. Agora, gente, aqui eu vou fazer a distributiva, né? A nossa distributiva. Tá vendo como é um probleminha desse? Como é que dá trabalho, minha rapaziada? Ó, como é que dá trabalho essa parada aqui, ó? Agora eu vou fazer a distributiva. Então, vamos lá. Então ficou x ao quadrado mais 7x mais 6x mais 6 vezes 7, 42. Ok? Vou fazer a mesma coisa desse lado aqui, ó. Então, desse lado aqui, ó. Esse vezes esse, esse vezes esse, depois esse vezes esse, depois esse vezes esse. Então, multiplicando aqui, ficou x ao quadrado, né? Mais 9x mais 8x mais 72. Agora, esse daqui, ó, eu vou cortar com esse aqui, ó. Esse x2 vai embora com esse. Quanto que deu aqui, professor? Aqui eu fiquei com 13x mais 42. E do lado de lá, 17x mais 72. Vou passar o 13 para lá e o 72 para cá, tá legal? Então aqui ficou 13 menos 17, tá? 4x. E aqui, 42 menos 72 dá menos 30.
Então, x vai ser igual a menos 30 dividido por 4. Simplificando por 2, então você vai ter que x é igual a menos 15 sobre 2. Que padrão, professor! É verdade, gente. O que eu quero chamar a atenção para você é pra, como você resolveu, viu? O que, que eu resolvi? Como é que o professor resolveu? Ó, essa técnicazinha que eu acho que para você resolver qualquer tipo de equação desse jeito, você pode fazer. Você tem que fazer desse jeitinho que eu estou fazendo. Tá legal? Bom, gente, questãozinha trabalhosa. Tranquila, mas trabalhosa. Tá legal? A maioria dos malucos ia passar para cá, tirar MC, multiplicar, fazer uma confusão danada. Negão, olha só, eu vim fazendo com método direitinho que você não se enrola, cara. Você vai acompanhando direitinho e você faz padrão o teu exercício. Tá legal? Bom, professor, o que, é que você vai fazer agora? Agora eu vou passar para vocês o próximo exercício. E vou jogar para vocês irem acompanhando enquanto o professor apaga o quadro. Questão 5, tá? Que questão bonita essa daí, professor. É verdade, aluno. É verdade. Minha galera do Cefói, quando vir a matemática vai ser padrão. A galera que está fazendo comunicações, cara, muito cálculo, muita física. Pô, cara, mas se você estiver forte na matemática, você vai pro 10, cara. Não tem para ninguém. Né? Não tem mesmo não, cara. Degraus vai arrebentar. Questão 5. A questão 5, ele fala o seguinte, olha só. Bom, ele fala o seguinte, ó. Sendo x1, x2 e x3, raízes da equação. Aí ele me dá a equação. Professor, isso está parecendo que é uma equação do terceiro grau, né, cara? E ela é mesmo, cara. É uma equação do terceiro grau. Então os malucos lá, né, já vai sair fatorando, já vai sair fazendo um montão de besteira aqui no meio do caminho. 13 menos x elevado a 3, isso aqui é igual a 24 menos 2x elevado ao cubo. Que padrão! Calcule a soma, ele quer que você calcule x mais y. Que x mais y, cara? Paga aí, professor. Volta para real. X1 mais x2 mais um x3. É o que ele está te pedindo, professor. Pronto. Uma questão dessa, o aluno do degrau chega e fala assim. Ah, Laís, essa é tua. Vai que é sua, Laís. Vai que é sua. Olha só. Ela vai olhar e vai falar assim. Poxa. Eu agora tenho dois papagaios, um na casa da minha mãe e um na minha casa. Como é que eu faço para resolver essa questão, papagaio? Aí o papagaio fala assim, muito simples, Laís, muito simples. É verdade, muito simples. Qual é o bizu? O bizu da questão é o seguinte, o bizu, você tem só o número santo, é só você fazer o seguinte, ó. Quem é o sucessor do 11? O sucessor do 11, ó, sucessor do 11 é o 12. Quem é o antecessor do 13? Antecessor do 13 é o 12. E 24 dividido por 2? 24 dividido por 2 dá 12. Logo a sua resposta, 36, sem você nem tocar, mano. É só somar. Ó. Aqui tá pedindo a soma, né? Olha que padrão, professor. É verdade, cara. Só no degrau. Bom, vamos ver se esse bizu funciona. Então vamos lá. Solução agora. Solução. Professor, como é que eu vou resolver isso aqui? Eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou falar para você que. Ó. Eu vou falar para você que A é igual a 11 menos X. E o B, eu vou dizer que é 13 menos X. E A mais B, A mais o B, vai ser aquilo lá, né? Que é 24
menos 2x. Tá, ó? Essa soma, não dá isso? Tá aqui, ó. Tá? E agora, pessoal? Agora eu vou substituir lá, ó. Então ficou o seguinte: a ao cubo é... Deixa eu ver se é mais mesmo. É. A ao cubo mais b ao cubo é igual a 2x a mais b elevado ao cubo. Né? Isso, professor. O que você fez? Nada, cara. Eu só peguei isso aqui, essa mudança de variável que eu fiz aqui e substituí lá em cima. Tá legal? Então agora vamos lá. Então ficou a ao cubo mais b ao cubo. Vamos desenvolver. Cubo do primeiro mais 3 vezes o primeiro ao quadrado vezes o segundo mais 3 vezes a vezes b ao quadrado mais o b elevado ao cubo. Verdade, professor. É verdade. Agora, olha só aqui, padrão. Esse aqui vai embora com esse, professor. É verdade, porque quando eu trocar de lado, ele vai trocar o sinal. Esse aqui vai embora com esse aqui, ó. Então, o que que sobrou? Sobrou isso aqui. O que que eu posso colocar em evidência? Você pode colocar, ó, 3a B em evidência, vai dar A mais o B, né? Colocando aqui em evidência, e isso tudo aqui, ó, é igual a zero, professor. É verdade. Esse 3 passou dividindo, então para ficar melhor, eu sei que o produto A vezes B, A mais B é igual a zero. E aqui que você tem que guardar, ó. Aqui que você tem que guardar. Tá legal? Bom, professor, e agora? O que que você vai fazer? Agora, aonde tem essa parada aqui, ó, eu vou só substituir, tá? Então, quem é o A? Volta ao normal. Quem é o A? O A é 11 menos X que multiplica o B. Quem é o B? O B é 13 menos X. Né? A mais B. Quem é o A mais B? Aqui, ó. A mais B é 24 menos 2x. Isso tudo aqui é igual a zero. Minha galera, olha só que padrão agora. Se esses produtos é zero, é porque ou esse é zero, ou esse é zero, ou esse é zero. Confere? Então, você faz aqui, ó. 11 menos x é igual a zero. Passa o x para o lado de lá, x é igual a 11. Agora, 13 menos x também igual a zero. Passa o x para o lado de lá, isso aqui é 13. Bom, e 24, né? Então vai ser o seguinte, ó, 24 menos 2x é igual a zero. Logo, você vai ter o seguinte, passa para lá, então ficou x vai ser igual a 24 positivo dividido por 2. Isso aqui é 12. Soma agora comigo, ó. Ele está pedindo a soma, né, das raízes, ó. Então a soma dessas raízes aqui, ó, esse somatório vai dar 36, ó. Vai dar 4 mais 2, 6, 36. Tá aí a resposta para você, ó. Você já tinha feito aqui. Tá legal? Que padrão, professor! Que... Viu como é que a lista é tranquilo? Como é que a lista é simples de resolver? Puxa vida, professor, eu não estava com essa noção. Vamos para o próximo. Agora o aluno vai sentar e vai chorar. Professor, que padrão de questão. Essa questão, nós vamos fazê-la bem bacana, essa questão. Essa questão, ela é espetacular. Professor, apaga o quadro e vamos resolver essa questão. Vamos apagar o quadro, no padrão, muitos bizus, hein, professor? É verdade, aluno, galera que está acostumada já ia pegar, né? Ô, Gi, imagina aí, ô, Gi, você resolvendo ela, já partindo para aquelas fórmulas lá do ensino médio e você vê que a gente quase não está usando nada no ensino médio.
né? A gente quase não está usando. Bom, vamos lá para a próxima questão, né? Ele fala o seguinte: calcule a soma dos algarismos, sublinhe a palavra algarismo, né? Do desenvolvimento. Aí, qual é o desenvolvimento, professor? Questão 6. É o seguinte, ele fala assim, ó, 9, 9, 9, pontinho, pontinho, 9, 5 elevado ao quadrado, tá? E está dizendo que ele tem 101 algarismos. 101 algarismos. Caraca, mano! Quanto é que é isso aí? Isso aí, professor, vai ser um número monstro, monstro, monstro. Não tem como eu resolver. É, eu acho que vai ter algum maluco aí que vai tentar fazer essa parada aí, elevar ao quadrado. Não tem como, professor. Não tem, não, não tem. Bom, gente, essa questão, você faz no estalar de dedo. Você nem toca. Ó, o bizu. Eu vou resolver essa questão só nesse espaçozinho, porque aqui é minha solução, ó. Aqui é minha solução. Aqui eu vou resolver essa questão para vocês, tá legal? Mas qual é o bizu? Gente, eu vou pegar o 9, né? Que é 9, 9, 9. Eu vou pegar o 9, vou multiplicar por 101. Quando você multiplicar por 101, vai dar 901. E vou pegar essa potência e vou subtrair aqui, ó. Quando você subtrair, vai dar 9... Peraí. Vai ficar assim, ó. 9, 0, 9, menos 2. Aí sim, vai ficar 9, 0, 7. Essa é a sua resposta. Nem tocou, professor. Não. Nem toquei e nem estressei, tá? Nem toquei e nem estressei. Agora vamos resolver a questão. Bom, a solução é o seguinte, olha só. Eu vou começar aqui, ó, 95. Quando eu elevar isso, o final dela elevado ao quadrado, se eu pegar isso aqui e elevar isso aqui ao quadrado, isso aqui elevado ao quadrado, vai dar alguma coisa, um número monstro, mas eu sei que o final é 25. Tá legal? O final dela é 25. E eu vou pegar o sucessor do 9 e vou multiplicar, então vai dar 90. Ah, legal, gente. 90, legal. Então, padrão, professor, 90, 25. É, 9.025. É. Aí, ele, como ele quer a soma dos algarismos, eu vou somar esse algarismo aqui, ó. Então, isso aqui ficou assim, ó. Então, isso aqui ficou assim. Vê se você concorda comigo, ó. Isso aqui ficou 9, 0, mais 7. Por quê? 2 mais 5, 7. Bom, se eu pegar agora, 9, 9, 5 elevar ao quadrado, o que que vai acontecer? Vê se você concorda comigo. Lá no final vai dar alguma coisa, também 25, professor. É, o final vai ser 25, tá legal? E aqui vai dar 9, 9, quantos zero? Eu tenho 2, 9, 2, 0, tá? Então, vai dar alguma coisa desse tipo. Então, eu vou ter 9, 9, 0, 0, mais o 7. Que padrão, professor. Bom, e se eu pegar o 3? 9, 9, 9, com 3 agora, tá? 5 elevado ao quadrado. Isso aqui vai dar 9, 9, 9, quantos zero? 1, 2, 3. 1, 2, 3. E lá no final, 25 de novo. Tá legal? E isso aqui vai ser 9, 9, 9, 0, 0, 0, mais o 7. Ok? Fazendo isso até o 100, eu vou ter o seguinte, ó, 9, 9, 9, 9, 9, pontinho, pontinho, 9, 9, pontinho, pontinho, tá? Isso aí até o final, isso, e vai dar 0, 0, 0, 0, pontinho, pontinho, 0, 0, 0. Então, o que que vai dar isso aqui, gente? Vai dar 9... vezes o 100, tá? 9 vezes 100. 9 vezes 100. Tá legal? Mais o 7.
Por que 100, professor? Porque ó, ele tem 101 algarismos. Então tem 100 noves e 1. Quem é esse 1? Esse 1 é o 7. Mais o 7. Tá legal? Quando você multiplicar aqui, ó, 9 vezes 100, vai dar 900. Mais o 7, 907. Uau, professor, que padrão! Espero que você não tenha dúvida. Se você ficou com dúvida, assiste novamente, tá legal? Bom, professor, 101 algarismo, professor. Por isso que eu botei o 100 aqui, ó. Porque eu não poderia botar mais um 9. Se eu botar mais um 9, vai quebrar aqui as nossas pernas, tá? Porque o último algarismo é o 7, tá? Então tem 907 é a nossa resposta. Vamos ver se tem. Vamos ver se tem essa resposta. Letra C, 907. Que padrão! Professor, vai apagar e vamos resolver o próximo. O próximo questão é uma questão do IME. Vocês estão vendo aí, ó. A próxima questão já é uma questãozinha mais elaborada, que é uma questãozinha do IME, Instituto Militar de Engenharia. Cara, que padrão, professor! É, galera, você vai ver que eu já te dei padrão para você resolver essa questão. Já está na massa do sangue. Professor, a pergunta é, essa questão tem bisu? A pergunta é, ela tem, mas eu usaria para mim. Não gostaria de passar ela para vocês, não. Tá? Porque é o seguinte, ó, 70, olhando aqui, não, deixa eu escrever ela aqui, vamos lá, determine o valor do sistema, aí o cara, como é do IME, o cara já vem te arrebentando no sistema, né, bota x ao quadrado y mais xy ao quadrado é igual a 70, agora x mais y que multiplica x ao quadrado mais y ao quadrado é igual a 203. Poxa, ele quer que você resolva essa questão. Ele quer que você resolva essa questão. Professor, eu acho que você pegou muito pesado dessa vez. É verdade, aluno. Peguei muito pesado. Uma questão dessa é do IME. Vou fazer o seguinte. Solução. Ó, o que que você faria, professor? Bisu dessa questão. Bisu. Deixa eu ver como é que eu faria. Bisu. Eu vou pegar o 70 e vou te falar para você o seguinte. 70 é 7 vezes 10. Mais a soma. É 5 mais 2 é 7, são 7. E 5 vezes 2 é 10. Ó, a minha resposta. O que você marcaria aqui de resposta, professor? Sem tocar na questão. Ó. 2 e 5, e 5 e 2. Tá legal? 2 e 5, e 5 e 2. Tá ali, ó. Isso aqui eu não considero nem como se fosse bisu, tá? Isso aqui é eu, maluquice do professor Marcos, para resolver a questão. Tá? Bom, vamos lá então agora, professor. Como é que você resolveria essa questão? Eu vou chamar essa aqui de 1. Vou chamar essa aqui de 2. Vamos ver se a minha resposta lá está certa, cara, se meu bisu dá certo. Se for certo, eu vou dar uma olhada melhor e aí eu vejo para vocês se realmente, se funciona mesmo, cara. Bom, mas vamos lá. O que é importante para mim é a gente fazer a solução. Eu vou pegar a número 1. Observa que o que eu vou estar fazendo. Ó, eu peguei a número 1. O que é a número 1? X ao quadrado y mais xy ao quadrado é igual a 70. Vou resolver somente essa. Olhando para cá, gente, eu vou fazer o seguinte. Eu vou botar o fator comum em evidência. Eu estou na fatoração. Veja, cara, questão do IME e você usando aquele conhecimento básico do Marcão. Ó, vou colocar o XY em evidência. Quando você colocar o XY em evidência, o que vai sobrar lá? Vai sobrar X mais
y. E isso aqui, ó, é igual a 70. Tá? Não tem mais o que fazer, meu irmão. Aqui você não tem mais o que você fazer. Tá? O que que você usou? Eu usei uma técnica da fatoração, uma das técnicas da fatoração. Eu coloquei fator comum e evidência. Vamos para a equação para número 2, gente. Para número 2 agora. Eu acredito, até aqui você não deve ter nenhuma dúvida. Aí eu tenho o seguinte, ó. X mais Y que multiplica. Agora, olha a observação que eu vou falar para você, ó. Aqui eu vou falar o seguinte, ó. Observação. Quando você tem alguma coisa desse tipo, x ao quadrado mais y ao quadrado, eu já resolvi duas listas que eu estou sempre colocando isso. Isso aqui está vindo lá da fatoração, tá? Então isso aqui, ó, eu posso escrever isso aqui, ó, x mais y ao quadrado menos 2xy. Tá ok? Isso aqui é igual a isso. Isso aqui é igual a isso. Tá legal? Então, no lugar de x ao quadrado mais y ao quadrado, eu vou fazer essa multiplicação aqui, ó, e vou colocar aquilo lá, ó. Ó, x mais y ao quadrado menos 2xy. Isso tudo aqui, ó, fecho aqui, isso aqui é 203. Tá? Então, no lugar disso aqui, ó, no lugar disso aqui, eu coloquei isso, tá aqui, ó. Olha só, galera, falando sério, algum mistério? Até agora, pô, pessoal, até agora tá tudo tranquilo. É verdade, aluno, até agora tá tudo tranquilo. Agora eu vou fazer a distributiva aqui, ó. Eu vou pegar esse e vou multiplicar vezes esse, vou pegar esse e vou multiplicar vezes esse. Então, vamos lá, vamos fazer a distributiva. Então, ficou o seguinte, ó, ficou x mais y elevado à terceira, multiplicação de mesma base. Conserva a base e soma os expoentes. Então, conservei a base e somei os expoentes. Menos 2xy, que multiplica x mais o y. Isso aqui é igual a 203. Agora, galera, preste atenção. Olha para cá, ó. Essa parada toda aqui, ó, ó, vai dar quanto, ó? Vê se você está vendo aqui, ó, x vezes y, x mais y, x vezes y, x mais y. Isso aqui vale 70. Logo, 2 vezes 70, isso aqui, ó, menos, vai dar menos 140, ó, vai dar menos 140. Vou passar para o lado de lá. Então, ficou o seguinte, ó, ficou assim, ó, x mais y elevado ao cubo vai ser, quando eu passar para lá, vai ficar 343. 343. Logo, x mais y vai ser igual à raiz cúbica de 343. Aí o professor Marcos te deu um bizu fantástico, mano. Te deu um bizu fantástico. O que que você vai fazer aqui, ó? Olha para o final. E você vai fazer o seguinte. O 3... é final de quadrado perfeito? Existe algum número que você eleva ao cubo, né? Eleva ao quadrado e dá 3? Não, professor? Não, não tem. Se você falou a palavra não, eu tenho 3. Para chegar a 10, falta quanto? Faltam 7. Logo, você tem. Você chega à conclusão que x mais y é igual a 7. Professor, como é que você fez isso? Olha só, você pega a raiz cúbica de um número, você vai olhar, ó, tá vendo? Eu vou olhar para o final, tá vendo? Então você vai fazer a seguinte pergunta. O 3 é final de quadrado perfeito? O que que é isso? Existe algum número que eu elevo ao quadrado e dá 3? Não. Você falou a palavra não. Se você falou a palavra não, você tem o 7, você tem o 3. Para chegar a 10, falta quanto? Faltam 7. Mas a tua resposta está lá. Você não. Se você entrar na prova fazendo a decomposição em fatores primos, tá de brincadeira, cara. Você não é aluno do Degraus. Tá ok? Bom. Bom, gente. Então, o que que você vai fazer agora? Não acabou, né, gente? Não acabou. Então você vai fazer aqui o seguinte, ó. Você tem aqui x mais y é igual a 7. Você pode fazer o seguinte, ó. Olha aqui o que, que eu vou desmembrar aqui. Ó. Eu vou falar para você que x vai ser igual a 7 menos y. Ou
você pode falar que y é igual a 7 menos x, tá? Padrão, é verdade, professor. Isso é uma grande verdade. Agora, gente, você vai pegar essa parada aqui, ó. Deixa eu ver onde é que eu vou trabalhar. Aqui, ó. Deu 7. Vou pegar essa parada aqui, ó. Vou pegar 1, né? Vou chamar isso aqui de 1. Vou pegar 1, né? E vou botar aqui, ó. X vezes y que multiplica x mais y é igual a 70. Professor, então, tanto faz, tá? Você pode escolher. Eu vou escolher o seguinte, vou escolher trabalhar com x. Então, x, no lugar do y, eu vou colocar 7 menos 7 menos x. x mais y, isso aqui vai dar vezes 7, né? Ó, x mais y é 7. Isso aqui, ó, igual a 70. Passa para cá, então você vai ter que, você fica o seguinte, ó, x, 7x menos x2 vai ser igual a 10, porque esse aqui passou dividindo lá. Tá legal? Então ficou o seguinte, ó. Vou passar esse x para o lado de lá, vou ficar o seguinte, vai ficar, ó, x ao quadrado, esse 7 passa para lá, menos 7x mais 10. Professor, agora tem uma equação de segundo grau. É verdade, aluno. Vai resolver por baixo? Não, cara, presta atenção, você é aluno do degrau. Vai fazer assim, ó, ó, dois parênteses igual a zero, x aqui. Observa só o bizu que o professor vai dar para você. Se o sinal do produto é mais, repete o sinal do meio, repete. Professor, e se fosse menos? Se fosse menos, você alterna. Então, agora eu tenho que achar dois números cujo produto é... O produto é 10 e a soma é 7. Você concorda que é 2 e 5? Não preciso nem me preocupar, porque o sinal, ó, 2 vezes 5, 10. E menos 2, menos 5, menos 7. Legal? Então, x1, ele é 2 e x2... é igual a 5. Né, cara? Por quê, professor? Dá uma olhada só. Por quê? É, ou isso aqui é 0 ou esse é 0. Então, a sua resposta, 2 e 5. Ou 5 e 2. Né? Porque você pode fazer com outro também. Tá legal? Vamos ver se bateu. Ó, bateu. Aí é o seguinte, minha galera. Agora nós vamos resolver a última questão. A questão número 8, ela é padrão, professor. Mostra para mim. Olha só, eu vou dedicar essa questão aí ao Iago. Ó. Olha só que padrão de questão, gente. Olha só. Se o logaritmo, onde a base é x, e o logaritmando, né, x elevado a 4x menos 6, mais, aí eu tenho 100, deixa eu ver, 1.048.000, 576 dividido por 2048, professor, mais 3 igual a 2x. Qual o valor de S? Aí o S ele deu, que é 4 dividido por x e x dividido, elevado, né, a uma potência x sobre 4. Que questão! Que questão! Minha galera, essa questão está aqui no quadro. Como é que você vai resolver? Primeiro o seguinte, professor, essa questão tem bizu? Primeiro eu vou botar aqui, ó, a nossa solução. Aí depois, agora eu vou testar para ver se ela tem bizu, professor. Como é que você vai fazer, professor? Deixa eu pensar. Linda, só você me fascina, eu te desejo muito além do prazer. Matemática é fogo. Vem fazer diferente o que mais ninguém faz. É só no degrau que você vai ter essa solução linda. Bom, vamos lá, gente. Para de enrolar, professor. Tá legal, gente. O bizu dessa questão é o seguinte, ó. Agora ninguém entende. O bizu é o seguinte. Deu um número grandão assim, tá vendo esse número grandão? Você vai fazer o seguinte, eu vou pegar esse número aqui, ó, e vou colocar na ordem crescente. Então, na ordem crescente fica assim, ó, 0, 1,
0 e 1, tá? Vou botar aqui, ó, 0 e 1. Depois, 4 e 5. Depois, 5 e 6. Depois, 6 e 7. Depois, 7 e 8. Coloquei na ordem crescente, tá? Vou botar um tracinho aqui, ó. Na ordem crescente, ó. Todos os números que estão aqui. Esse número grandão aqui, ó. Agora, observa o seguinte. A distância de um para outro, ó. 1, 1, 1, 1 e 1. Logo, a sua resposta. A resposta é 1. Que padrão, professor! Eu não acredito. Essa maluquice não vai dar certo. É, vamos tentar agora resolver para ver se a gente acha essa solução. Ok? Mas para resolver essa questão, eu preciso lembrar de uma coisa. Ó, lembrete. O que é que você precisa lembrar, professor? Eu preciso lembrar que o logaritmo de, na base A, logaritmando B é igual a X. Daqui, pelo teorema do bumbum, que a gente usa lá, né? Teorema do bumbum. Você vai ter o seguinte, isso aqui vai ser o seguinte, isso aqui é verdade? Se isso aqui for verdade, então você vai ter que A elevado a X é igual a B. Estou dizendo para você que o inverso do logaritmo é exponencial e ela tem que atender à condição de existência. Qual é a condição de existência, professor? O logaritmando tem que ser maior que zero, né? E a base ela tem que ser diferente de 1. Né? O A ele tem que ser diferente de 1 e maior que 0. Tá legal? Condição de existência do logaritmo. Tá ok? A única coisa que você precisa é essa informação. Professor, então como é que você vai resolver? Aqui agora eu vou começar a resolver a questão. Tá legal? Então fica o seguinte, ó. O logaritmo desse troço todo aí, na base X, vai estar aqui, ó, mais 3... igual a 2x. O que você vai fazer, professor? Eu vou passar isso para lá. Então, ficou o seguinte. Logaritmo desse... Vamos fazer aqui, ó, para eu ganhar espaço. O logaritmo desse padrão todo vai ficar igual a 2x menos 3. Ok? Joia, professor. Então, agora, o que você vai fazer? Então, agora, eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer o seguinte. Tá? Então ficou o seguinte, professor. Base X aqui, tá? Bom, o que que tu vai fazer agora, professor? Então agora eu vou usar o teorema do bumbum aqui, ó. Vou usar esse teorema, tá legal? O que eu usei aqui, ó. Então ficou como, professor? Então ficou assim, ó. Ó, vê se você concorda. X elevado a 2x menos 3 vai ser igual. Aí escreve toda essa parada ali agora, ó. Ó. Aquela parada toda ali agora, ó. Ó, vai ficar x elevado a 4x menos 6 mais. Essa parada aqui agora, eu posso escrever isso aqui da seguinte forma. Isso aqui é 2 elevado a 20. Qualquer coisa vocês fazem aí com a calculadora científica de vocês. Tá vendo que eu tenho uma soma aqui, ó? Eu vou escrever assim, ó. 2048 é 2 elevado a 11, dividido por 2 elevado a 11. Tá legal? Ih, professor, que maluquice é esse? Não, cara, é só você chegar lá e faz, ó. Pega 2 elevado a 20, vê se não vai dar isso. E pega 2 elevado a 11 e vê se não vai dar isso. Tá legal? Bom, professor, e agora o que que você vai fazer? Agora... eu vou fazer o seguinte, vamos melhorar isso aqui. Isso aqui ficou x elevado a 2x menos 3 é igual. Vou aqui desse lado, eu vou colocar o 2 em evidência, né? Quando você colocar em evidência, aqui vai ficar x, vai botar o 2 em evidência, aqui vai ficar 2x menos 3. Tá legal? Tudo isso aqui dividido por 2 elevado a 11. E desse lado aqui, professor? Aqui, ó, divisão de mesma base. Conserva a base e faz o que com o expoente? Subtrai os expoentes. Então, isso aqui vai dar 2 elevado a 9. Que padrão, professor! Que padrão, é verdade. Bom, agora eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou fazer uma mudança de variável aqui. Eu vou falar para você que m vai ser igual a x elevado a 2x menos 3.
Tá legal? Tô falando que isso é igual a isso. Bom, então agora, aonde tem esse x, eu vou substituir por m. Então aqui ficou, ó, desse lado aqui ficou o seguinte, ó, então ficou m, vai ser igual, nesse lugar aqui, eu vou ficar m, né, ó, elevado ao quadrado, dividido por 2 elevado a 11, mais 9, 2 elevado a 9. Professor, que confusão que você está se metendo. 2 elevado a 9. Não estou não, meu irmão. Preste atenção agora. Eu vou tirar o MMC aqui, ó. Tirando o MMC, aqui, ó, vou até botar MMC. Mas você, aluno de graus, você já vai no padrão, né, cara? Então ficou o seguinte, 2 elevado a 11, que multiplica M, vai ser igual a M ao quadrado, mais multiplicação de mesma base. Conserva a base e soma os expoentes. 2 elevado a 20, professor. É verdade, aluno. Agora, você vai fazer o seguinte, ó. Isso aqui vai se transformar nisso aqui, ó. M ao quadrado menos 2 elevado a 11m mais 2 elevado a 20. E agora, professor? Não fique assustado, aluno. Não fique assustado que você está no caminho certinho. Você está no caminho certinho. E tudo isso aqui, ó, é igual a zero, né, ó? É igual a zero. Bom, agora eu vou fazer o tal do delta, né? O que, que é o delta? O delta é o b ao quadrado menos 4 que multiplica a e que multiplica o c. Delta é igual a b ao quadrado. Então ficou menos 2 elevado a 11 ao quadrado. Base negativa, potência par, não preciso nem colocar, né? Menos 4 que multiplica 1 e que multiplica 2 elevado a 20. Então, delta vai ser igual a 2 elevado a 22, menos... Aqui, galera, em vez de eu escrever o 4, eu vou escrever 2 elevado ao quadrado, tá? Então, aqui, ó, vou tirar aqui, ao invés de botar o 4, vou botar 2 elevado ao quadrado. Multiplicação de mesma base, conserva a base, soma os expoentes. Então, vai dar 2 elevado a 22. Logo, o teu delta é igual a zero. Que padrão? Ele está dizendo para você que você tem duas raízes reais e iguais. Você está aqui, ó, x1 é igual a x2. Tá legal? Tudo isso você sabe, mano. Tudo isso você sabe. Bom, professor, e agora? Agora eu vou achar o m, né? Então, m vai ser igual a menos b, mais ou menos a raiz quadrada de delta, dividido por 2a. Então, m, gente, m vai ser igual a menos b. Quem é o b? O b é menos 2 elevado a 11. Com menos da fórmula, então vai ficar 2 elevado a 11. Mais ou menos a raiz quadrada de delta, que é zero, não me interessa. E o a é 1 dividido por 2. Mas agora olha só, gente. Na divisão, o que, que você faz? Na divisão, professor, você conserva a base e subtrai os expoentes. Então aqui vai dar 2 elevado a 10. Que padrão, professor. Então m é 2 elevado a 10. É, meu irmão. O m é 2 elevado a 10. Acabou aí o teu problema? Não, cara, não acabou aqui não. Você vai ter que fazer o seguinte. Você vai ter que vir aqui. Você vai ter que vir aqui. Você vai ter que vir aqui e continuar com os teus problemas lá. O que, que você vai fazer agora? No lugar do m, né, eu vou substituir. Então ficou assim, ó. X elevado a 2x menos 3. Eu vou escrever isso aqui, ó. 2 elevado a 10 dá 1024. 1024, tá? Que é a mesma coisa de eu escrever assim, ó, 4 elevado a 5. Se você pegar 4 elevado a 5, vai dar 1024 também, tá legal? Então agora eu vou igualar, né? Então vai ficar assim, ó, 2x menos 3 é igual a 5. Vou passar o 3 para o lado de lá, então eu vou ter o seguinte, ó, 2x vai ser igual a 8. Logo, x é igual a 8 dividido por 2. X é igual a 4. Pô, cara, x é igual a 4. Mas ele não está te pedindo, ele não tá te pedindo 4, né? Vamos lá, então, agora. Olha só. 4 dividido por 4, 1. E elevado a 1, quanto é que dá a resposta? A sua resposta aqui, ó. A sua resposta é 1. Professor, mostra para mim de novo. Olha lá, ó. 4 dividido por 4 elevado a 4 dividido por 4. 4 dividido por 4, 1. 4 dividido por 4, 1.
Todo número elevado a 1 é ele mesmo. Bota a sua resposta é 1. Bateu com o meu bizu. Bateu com o meu bizu. Pam, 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 tum, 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 pam, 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 pam. Tá aí, ó. A solução bacana. Só no degrau você vê isso. Número grandão. Tá legal? Gente, tá aí a solução de uma questão linda. Linda, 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 linda pra vocês. Tá legal? Bom, eu espero que vocês tenham entendido tudo, tá? Qualquer coisa, passa de novo as listas, refaz essas listas. E com certeza, vamos para a lista número 9. Tá legal? Só com um exercício bacana. Lembrando a vocês que a intenção do professor Marcos é dar base para vocês irem resolvendo. Base para vocês chegarem exatamente numa questão igual a essa e você ter condições de resolver. Porque, ó, o que que você precisa de logaritmo? De ensino médio, ó, só daqui, ó. Só aqui, ó. Porque daqui para baixo, tudo é primeiro grau. Tudo é fundamental. O professor sempre fala, você não reprova no ensino médio. Você não reprova no ensino médio. Você reprova no ensino fundamental. É o ensino fundamental que você tem que estar bem. Você tem que estar bem na fatoração, produtos notáveis, saber fração, saber... É aí que está. Aí que está o segredo, tá? E toda vez que você fizer a minha lista, não deixe de treinar, gente. Vai treinando uma técnica do chute, tá? O garoto chegou para mim agora e falou, professor, fizemos uma prova agora, né? E eu vou falar para você, eu acredito que nós aprovamos do pessoal do CHQO, que é o nosso curso de sargento que faz aqui, que faz o concurso, eu acredito que nós aprovamos mais de 90% dos nossos alunos. E tem mais. E na maioria deles, eu acho que a maior nota do concurso vai ser do degrau. E a outra coisa, tem um aluno lá que ele fez o depoimento para mim e mandou para mim, professor, estava com dúvida, 10 questões, usei a técnica do chute e acertei 7. Gente, nós não podemos falhar. Não tem igual. Tá ok? Então, até a próxima e vamos papirar.